Fala, minhas negas, tudo certo? Bom, o vídeo de hoje é tutorial para vocês, tutorial inspirado nessa foto aqui da Anitta, onde ela foi apresentar o prêmio Renault, e eu achei uma maquiagem assim, além de super clean, super chique, uma maquiagem assim, atemporal, que você vai poder usar em qualquer evento, você vai estar super chique e, além de tudo, é super fácil de fazer, uma maquiagem mega iluminada. Os olhos assim, tom de dourado, aquele tom de praia, bem bonito, pra você ficar bem chique mesmo. O batom que eu usei foi o Apple da Ricoste, batom baratinho, BBB, que você encontra em qualquer lugar, tá bom? Os acessórios são da Sacaz, vocês encontram o link aqui embaixo, nossa parceira. Eu espero muito que vocês gostem, se você tá chegando no canal, não esquece de se inscrever, de deixar aquele like pra apoiar o vídeo e partir o tutorial. Espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Tô tentando trazer esses tutoriais um pouco mais dinâmicos pra vocês, sem ficar falando, uma coisa mais rapidinha mesmo. Afinal, não é sempre que a gente tá com tempo pra ficar ouvindo aquelas explicações, ainda mais quando o tutorial é simples, né? Se você assistiu até aqui, não esquece de deixar o seu joinha pra me ajudar na divulgação desse vídeo, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo!